Fala aí, galera, sejam muito bem-vindos no canal. Sou o Rigo, hoje é mais um vídeo pra vocês de Survivor Heroes aqui. Vamos estar jogando uma partida aqui solo. Essa daí tem que concentrar, né? Vamos cair bem arredores, né? Nessa casa aqui, então você vai pegar uma arma aqui no começo. É, panela é o que não falta. Deixa panela. Let's knock them dead. Três baús de madeira aqui dentro, uma chave. Duas botas, essa aqui é mais recomendada, então vamos usar ela. Opa! E sim, hein, jogo? Falta cair, dropar armadura pra mim agora, hein? Chave. Vou matar esse aqui, né? Tá aqui dando bobeira. Beleza, não tem nada de bom, só poção, um pote. É, nada de bom não. Achado, vamos ver o que que tem. Armadura, calça de crítico. Ele vai passar por mim. Agora ele vai correr, é hora de correr. Eu sabia que ele ia correr, não ia aguentar não. Comprou o brilho, não sei pra quê. Posso ver isso aqui? The supply packages will arrive in 30 seconds. Ficou no cacete aqui, quero finalizar aí logo. Cartão, essa posição aqui. Chato, nem vai embora. The magic barrier was... E lá nesse caixote, aproveita que está lá e vou ver se tem alguma coisa aqui pra mim. Briga lá tá feia, hein? Vamos ver se encontrou algum baú aqui que eles deixaram pra trás. Nada. Aí, aqui, capô, né? Algumas coisas aqui. Sai fora daqui que estão mandando usando um já. 32 segundos temos um scout aí, vamos ver o que está tentar viver o Michel, o Jeff Sequila, o Vito S. Geral tá. Não. Só o Victor S é o que eu tava correndo atrás, tinha conseguido matar ele, já tava bem mais de boa. Ele matou outro cara, olha. Ele tá atrás do outro cara, ó. Tem que pegar o resto. Não, tenta pegar ele, né? Agora é agora. Thank you.
cacete. Manda ele de novo. The safe area has been refreshed. Esse cara. Comprar aqui uma abóbora. Opa. Nossa, tem que ter comprado binóculo. Já era, né? Ah, o cara tá atrás dele, vou deixar. Isso aqui, cara, ele tem dinheiro. Que eu olhei ali atrás, tem que comprar o binóculo. Nada. É, mas tem um zagueiro, né? Vai ser o flash. Opa, é adicionar no lugar desse aqui. É, só tem ele vivo. The magic barrier will shrink soon. Se fudeu agora, né? Atendeu o outro também. Matei. Agora vamos no outro. Vamos aqui nos recuperar. Opa, caí na sede sem querer, hein? É, deu ruim pra mim essa, hein? Eu não tinha... Deu tá bugado, não mostrou que tinha esse cara vivo. Ah, deu não. X1 bom, hein? Pancadaria lá do vento, mas foi sim, galera. Não deu. Ele conseguiu pegar o resto, gastei muita porção no outro, sem skill, mas foi da hora. Então se inscreva no canal, deixa o like. Falou, até a próxima, fui.
And we'll fly.